Oi, meu povo, mais uma vez por aqui gravando vídeo para o nosso canal. Hoje eu estou de vestidões longos, cocôzinhos aqui, ó. Eu amo andar com esse coitado amarrado noite e dia. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a recuperação das minhas rosinhas do deserto, aquelas mudinhas que eu fiz. As bichinhas terminaram assim, tão praticamente recuperadas. Eu vou mostrar a vocês umas mudas também que eu fiz. Que ela muda não, gente. Eu peguei do jarro pequeno e coloquei em outro. E tá a coisa mais linda. Eu vou mostrar pra vocês a evolução. Depois que eu tirei do jarrinho pequeno, as folhas estão num brilho sem fim, minha filha. Tá maravilhoso. Aí as bichinhas sofreram muito, ficaram raquítica, mas agora estão se desenvolvendo de novo. Vou mostrar para vocês, hoje está um dia chuvosinho aqui, tá maravilhoso. Desde cedo tá na chuva, não é aquela chuvona forte, vai e volta, vai e volta. E aí eu vou mostrar para vocês agora como é que tá minhas bichinhas. Olha, meu povo, como é que tá aqui o céu, tudo nublado. Agora são 2h17 da tarde, tá desde acho que umas 7. Umas 7 horas da manhã, tá nesse estado aqui, ó. Chuva total. Gostoso, o dia tá friozinho. Olha aí, meu povo. Aí tinha pegado fungo só nas vermelhas, né? Quando eu mostrei pra vocês, as mescladas tava tudo saudáveis, né? Pois as bichinhas também pegou. Que ainda tem resto aqui ainda dos fungos, que fica as folhas amareladas, ó. Aqui, ó. Gente, mas eu fui uma batalha muito grande para tentar matar, graças a Deus aí, ó. Eu vou levar a câmera até as vermelhas, que tava tudo raquíticazinha. Começaram a se desenvolver agora, pois essas aqui também, minha gente, pegou. E vocês sabem que aonde o fungo pega, não desenvolve de maneira nenhuma. Olha o tamanhozão dessa daqui, ó. Deixa eu pegar aqui para você ver. Era pra tá tudo desse jeito aqui, ó. É porque pelo vídeo não dá pra gente ver direitinho, não. Mas, ó, tá vendo que ainda tem restinho de folha amarela? Foi uma luta muito grande, mas a gente vê que já estão praticamente recuperadas já. Na próxima semana, eu acredito que já vão ficar tudo verdinho total. É difícil, viu, meu povo? É difícil, mas tem que cuidar dos bichinhos, né? Tão doente, vamos ter que cuidar pra poder bichinho ficar curado. Essas pragas que dão no inverno, fungos, eu nem falo que é no inverno. Isso aqui é plantas que a gente compra e vem com fungos e passa de uma para outra. Ó, para vocês verem, eu tinha até deixado distante as vermelhas das mescladas, pois pegou fungos do mesmo jeitinho. Tem jeito não. Se tem uma doente, passa para as outras. Eu deixei sempre distante, assim mesmo passou. Mas graças a Deus tá aqui, ó. A gente vê que já estão ficando saudáveisinho, ó. Eu decapitei tudinho. Que a partir de 10 folhinhas a gente conta e já pode decapitar ela lá em cima para poder dar o formatozinho bem bonitinho da arvorezinha, né? Que fica bonito. Para não ficar aquela coisa na sequinha, velha comprida. Então a gente conta 10 folhinhas. Aí a gente vem bem aqui nesse meio e me tira o último olhinho. Aí pronto, já vai dando uma formação bem bonitinha na rosa do deserto. Vou levar vocês agora até as vermelhas. Os carros estão danados de novo. Olha aí, meu povo, quem me acompanha sabe. Essas aqui ficaram muito maltratadas, muito mesmo. Estão se recuperando agora, ó. Mas a gente vê que já se recuperou bastante. Estavam tudo amarelinha, amarelinha, amarelinha. No próximo vídeo que eu for fazer, eu vou mostrar para vocês o que eu usei de misturinha e consegui, porque aqui praticamente já tá, não tem mais fungos aqui não. E consegui matar essa maldição que dá nas plantas da gente. Tão bonitinho, ó, nem parece aquelas, tão parecido lá com as mescladinhas. Então já recuperou rápido. Olha o jeitinho dessa aqui, tá saliente no meio das outras, que é uma maravilha. Estão tudo de caldex grossinho, é porque no vídeo não dá pra gente ver não. E elas ficaram bem raquítica mesmo, bem, bem mesmo. Ó, ainda tá amarelinha aqui ainda, ó. Pode olhar direitinho que a gente vai ver, ó.
Pouquinho, mas tem amarelinho ainda. Aqui, ó. Isso aqui eu pegava, limpava as folhinhas tudinho, passava o remédio, esperava um pouco. Depois eu enxaguava tudinho. Gente, é uma luta. Tem que cuidar bem cuidadinho, senão as bichinhas morrem tudinho. Tão lindas, se recuperando, né? Mas, em vista o que tava, tão maravilhosamente bem aí, ó. Que tá feinho, ó. Eu tenho que mostrar. Se tá bonito, mostra. Se tá feio, mostra também. Olha, tá se recuperando. Decapitei tudinho também. É uma poda, né? Que eu falo decapitar, é uma poda que a gente faz. A gente conta aqui quando tem 10 folhinhas. Aí a gente vem bem aqui nesse meinho e tira. Que é pra criar o formato e o caldex ficar bem grossinho. Que o bonito na rosa do deserto é os caldex grosso. Eu vou mostrar aqui também pra vocês. Essa mudança, eu fiz um vídeo mudando essa planta aqui. Olha, gente, que perfeição divina! Olha a cor dessa folha. Eu não passei nada aqui, não, gente. Eu garanto pra vocês: só é substrato bom, esterco de gado e carvão, e areia de construção e terra do quintal. Olha aí, ó. Eu não tiro aquela terra de cima, não. Eu cavo um buraco lá de baixo que eu tiro a terra para pegar uma terrinha limpa, né? É porque, olha só o caldex. Olha a grossura disso aqui, ó. Minha mão não fecha, ó. Pode olhar, minha mão não fecha de tão grosso que tá. Lindo, né? Chega a dar gosto. Um brilho desse nas folhas. E é porque nós estamos vendo, tá tudo molhado aqui, ó. Tudo, tudo, tudo molhado. Aqui a outra também que eu mudei, como tá linda. Vem cá, minha filha. Deixa eu colocar ela aqui. Tá chovendo. Olha aí. Que linda. Caldex bem saudável. Não tem fungos. Aí pra prevenir, sabe o que que eu fiz? Aí logo foi passando em tudo. Porque de uma vai só passando para outra, né? Tá aqui, ó. Essa tá bonita, mas essa aqui, nossa senhora, tá lindo demais. Ah, tá. Eu vou mostrar também o meu pé de palmeirinha que se livrou também, que vocês viram que tava cheio, cheio de fungos. E se livrei com aquele produto, escovei, passei bem passadinho, deixei um tempo, enxaguei. Eu jogo água, não deixo o produto não, porque queima, né, no sol. Por mais que as minhas plantas tenham sombrite, mas é quente aqui, é muito quente. Tá aqui linda, bonita. Vou mostrar lá pra vocês minha palmeirinha também, livre dos fungos. Olha aí, meu povo, vocês lembram a cor que tava o pé dessa palmeirinha? Cravado de fungos, ó, agora, ó. Nada, nada, nada mais, ó. Limpinho, chega, ficou, foi verde. Chega, tava marrom. Aqui é um machucadinho que a bichinha tem. Olha como tá linda. Lindo, lindo, lindo. Eu usei mais duas vezes depois daquele dia que eu fiz o vídeo limpando. Mais duas, e tá aqui, a perfeição. Lindo, né? O tom de verde maravilhoso. Pois é, meu povo, esse foi o meu trabalhinho de hoje para mostrar para vocês que o meu remedinho funcionou. Que as minhas plantas estão lindas de bonita, tão maravilhosa. Eu espero que vocês gostem. No próximo vídeo eu vou ensinar para vocês o que que eu coloquei aqui nas minhas plantinhas e se recuperaram, né? As rosinhas do deserto, vocês lembram que tava raquítica de um tanto e de uma passou para as outras todas, mas eu consegui. E vocês podem acreditar, eu não perdi. Depois que deu o fungos, eu não perdi uma. Eu tinha perdido umas três antes do fungos, né? Que estava recém-mudado. Aí morreu umas três. Mas tá aqui. Tudinho eu consegui salvar. Não deixei nenhuma morrer. Aí, ó. Foi meu trabalho de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o joinha, gente. O joinha é muito importante. YouTube entender que vocês estão gostando do meu trabalhinho. E hoje tem carro, eu pensei que com a chuva os pessoal ia ficar dentro de casa, mas não tem jeito não, o povo sai pra rua mesmo.
É o jeito de gravar assim mesmo, senão não tem vídeo não, viu? E você não esqueça do joinha mais uma vez, as minhas cartinhas que eu adoro responder. E curtir, e comentar, e compartilhar, e se inscrever também, que tá faltando só um pouquinho para 500 inscritos, um pouquinho mesmo. Eu conto com todos vocês. Muito obrigada, gratidão a todos. E tenha um ótimo dia. E o Senhor abençoe a vida de todos. E até o próximo, assim o Senhor permitir.